Jovens, né? Esse aqui é o grupo de jovens, como estão a ver. Aqui são alguns irmãos que vão já entrar agora aqui. Como estão a ver. Agora já para cantar aqui, pessoal, como estão a ver. Estamos preparando agora para a gente poder sair. Representando, pessoal, o grupo de jovens aqui, pessoal, os irmãos. Vão estar dançando aqui daqui a pouco. É isso aí. Tem maestra aqui e tudo mais. Vamos estar a ver. Deixa eu falar para os irmãos ali. É isso aí.